Começar com quem? Começa com quem? Com a Raira? Vamos ver. Raira, vai lá, você. Um minuto pra você, Raira. Vamos ver. Bonita! Ela não tem labirintites. Ela não tem labirintites. Olha, que é isso? Ela não tem labirintite. É labirintite, Lola. Labirintite, eu falei o quê? Labirintites. Então, ela não tem aquilo. Você não sabe falar? Então, o que você quer falar? Estou das minhas rotinhas. Fala em russa. Preciso saber de caminhar. Tá. Não, eu sou rotinha. Você, oh. Tô de mal com você, que você tá falando. Você já viu? Olha, você já viu. Ah, é porque você nunca me chamou pra trabalhar com você. Você perdeu a virgindade aqui, então. Gente, o brinco dela chama da marca virgindade. Que é isso? Quanto você gastou nessa roupa, mais ou menos? Em torno de 1.200 a 1.300. E você mesmo fez ou pediu para alguém fazer? A gente tem uma equipe, mas, né? Mas você desenhou? A gente tem um projeto, desenho? Esse foi Brenda Costa. Mas você fez. Escolhe as cores? Eu escolho e ela produz. Não é de verdade o cabelo, não. É verdade. Ah, mas eu também quero ver aqui de perto. Não, mas não é teu cabelo, né? Não, mas é cabelo mesmo. É cabelo, não, né? É porque é bem colado esse trem, porque bate num carro. Deve ser lá. Como é que você prende o cabelo? Tem todo um processo. Fita, grampos, tic-tac. Fita? Fita no cabelo? Fita no cabelo. Você cola o cabelo? Sim. Nossa. Essa é assim que não cai, viu, Ratinho? Não cai, vai aprendendo. Peraí. Não, meu, não cai. Agora, você quando você chegou aqui, você chegou que jeito? Por trás do personagem é um menino chamado Elias. Você chegou de Elias? Isso. Dá pra ver o Elias, hein? Eu queria ver o Elias. Ah! Olha o Elias! Olha, eu vou te contar, o Elias é bonitinho, viu? É bonito o Elias também, viu? Muita diferença, né? É bastante diferença, ficou mais bonito assim. Mas o Elias também não é feio, ele é meio galãzinho, olha lá, ó. Né? Dá trabalho, viu, Ratinho? Dá trabalho, ainda mais quando a gente é casada. As meninas dão de cima do Elias? Muito. É? Tanto do Elias quanto da Raira. E daí, você é casada? Sou. E daí o marido acha ruim? Tem. Muitos ciúmes. É mesmo? Muito. Você faz show? Sim. Você faz show aonde? Nas casas de São Paulo e viaja pelo Brasil. Dá mais trabalho arrumar a peruca de cima ou amarrar embaixo? Embaixo dá mais trabalho. Você tem que saber tudo, quer saber tudo. Mas depois eu vi essa força, essa energia no final, eu fiquei em dúvida. Eu acho que ganhou ela. Raira! Raira top! Mas as duas foram ótimas, a bem da verdade. Com certeza, e eu espero as duas no Sei Lá Dança, o Dança, que a gente também tem muito bate-cabelo. Muito bem, obrigado, prazer conhecê-la. Um abraço, tchau, Raira. Um abração, prazer. Parabéns, um abraço muito forte. E tchau, eu também.